Padre Alain, agora no Rio São Francisco, no Canion Xingo, fazendo esse passeio turístico muito famoso aqui na região, no catamarã super legal, ó. Passeio acontece no catamarã entre o estado de Sergipe e Maceió.
Aqui nós estamos na duna que foi filmada a novela Tieta. E essas dunas aqui é onde foi gravado a cena da Tieta com as cabras.